Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes e Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado e vamos levar você até a cidade de Santa Luzia. Está localizada pertinho da capital. Você vai conhecer a história da cidade de Santa Luzia, os pontos turísticos, vamos falar sobre a sua cultura e também sobre a economia. Além, obviamente, de destacarmos também a excelente infraestrutura que a cidade vem ganhando nos últimos anos. Portanto, vamos a Santa Luzia, hoje no Roteiro de Minas. Fundada em 1692, Santa Luzia é uma cidade mineira que pertence à região metropolitana de Belo Horizonte. De acordo com o IBGE, possui uma população de mais de 202 mil habitantes e é considerada uma das cidades mais antigas de Minas Gerais. Santa Luzia fica a aproximadamente 25 quilômetros da capital. Com localização privilegiada, está a próxima cidade administrativa e dos aeroportos de Confins e da Pampulha. É o terceiro polo industrial da Grande BH e ocupa o décimo lugar entre as maiores cidades do estado. A história de Santa Luzia começou há 320 anos, durante o ciclo do ouro, época quando foi descoberta por aventureiros que estavam à procura de riquezas. Uma expedição dos remanescentes da bandeira de Borba Gato fundou o primeiro núcleo de vila, às margens do Rio das Velhas, no garimpo do ouro de Anuvião. Em 1695, uma grande enchente do rio destruiu todo o povoado e o pequeno vilarejo mudou para o alto da colina, onde é hoje o centro histórico da cidade. Um fato importante que marcou a história de Santa Luzia foi a Revolução Liberal de 1842. O antigo solar Teixeira da Costa, casarão que abriga hoje a Casa de Cultura, foi o quartel-general dos revolucionários Duque de Caxias e de Teófilo Otoni. A batalha final foi travada no Muro de Pedras. Este monumento foi erguido num local e atualmente faz parte do acervo histórico da cidade. Em 1856, o povoado foi emancipado e só em 1924 passou a se chamar Santa Luzia. A cidade também recebeu o título de cidade imperial, isto porque em 1881 recebeu a visita do imperador Dom Pedro II, que ficou hospedado no solar da baronesa. A passagem do imperador foi registrada através de desenho de um trecho do centro histórico. Santa Luzia é administrada pelo prefeito Gilberto Dornelles, eleito com 62,69% dos votos. Desde o início da gestão, Gilberto vem trabalhando com seriedade e transparência, visando sempre o crescimento da cidade. Santa Luzia é uma cidade com riqueza proporcionada pelo ouro e mais de 3 séculos de história e cultura. Quando assumimos o governo em 2009, nós tínhamos mais de 1.200 ruas sem pavimentação. Santa Luzia hoje é uma cidade com mais de 236 quilômetros quadrados. É uma cidade que tem ainda muita carência no que se fala a infraestrutura. Estamos trabalhando muito, fizemos vários projetos de infraestrutura, conseguimos, juntamente com o governo federal, PAC 1, PAC 2, enfim, trabalhamos muito e hoje digamos para vocês o seguinte, Santa Luzia tem mais de 300 milhões de projetos, né, para buscar recursos do governo federal. A gente só está esperando o SICOMV, que é o sistema de convênio do governo federal, abrir para a gente colocando, né, esses projetos e, consequentemente, trazendo recursos para o município. E hoje eu quero frisar que Santa Luzia é a cidade logística de Minas Gerais. É a cidade no vetor norte com maior potencial de crescimento. É a cidade hoje com maior área livre, ou seja, que temos condições reais de crescimento. É a cidade no entorno do aeroporto, aeroporto indústria, que é a meta, né, do governo do estado. Mas recentemente a Dilma esteve em Belo Horizonte,
lançando aí a verba para a construção do Rodoanel. E Santa Luzia é a cidade onde vai passar o maior percurso, né, do Rodoanel em nos municípios. Então nós temos hoje a infraestrutura de aquecimento. Nós temos a ligação 040-381, a ligação do MG10 e MG20, e nós temos hoje a malha viária e a malha ferroviária no município. Então, nós já tivemos algumas reuniões na Secretaria de Desenvolvimento do Estado, onde Santa Luzia vai receber o maior terminal multimodal de Minas Gerais, que vai ser instalado no município de Santa Luzia. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta. Vamos falar ainda mais sobre Santa Luzia. Você vai ficar sabendo também o que está acontecendo no setor da saúde da cidade. Até já! O melhor tempero da comida mineira você encontra no restaurante Churrascaria Estação da Carne. Ambiente familiar, self-service com 38 variedades, mais de 8 tipos de saladas, bife na chapa e ainda um delicioso churrasco aos finais de semana. Atende de segunda a quinta-feira, de 11 às 3 da tarde. E de sexta a domingo, de 11 à meia-noite. Restaurante Churrascaria Estação da Carne, Avenida Doutor Ângelo Teixeira da Costa, 1069, ao lado da Prefeitura. Fone 3641-6157. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Até quem é famoso tem problema com os dentes. Se você não está satisfeito com o seu sorriso, a Clinibel Odontológica pode ajudar. Ela tem a condição ideal para você colocar um aparelho fixo ou móvel. Você é atendido por dentistas competentes com cursos de especialização no exterior. E pode escolher a Clinibel mais perto de você. Seja você famoso ou não, esse tratamento está ao seu alcance. A Clinibel te ajuda na busca pelo seu sorriso. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E continuando o nosso Roteiro de Minas, que hoje está na cidade de Santa Luzia, vamos destacar um pouco do que a atual administração vem fazendo pelo bem da saúde pública. Vamos ver. A Prefeitura de Santa Luzia, através da Secretaria Municipal de Saúde, vem realizando grandes investimentos no setor, com o objetivo de melhorar o atendimento, o conforto e a segurança dos moradores, está reformando as unidades básicas de saúde dos bairros São Cosme e Cristina. Nesta obra do São Cosme, o espaço interno será ampliado. Dois novos consultórios serão construídos, sendo de odontologia e o outro de ginecologia, além da sala de espera, salas para equipes de zoonose, entre outras. Na reforma da unidade do bairro Cristina, as pessoas com dificuldades de locomoção
terão uma atenção especial. Além do fácil acesso, terá melhoria do acolhimento com um atendimento mais humanizado, mais dois consultórios de atendimento e reforma em toda a parte estrutural da rede elétrica e hidráulica. No bairro Bom Jesus e em Piões, na zona rural, as unidades de saúde contam com a farmácia básica, que fornece cerca de 140 tipos de medicamentos à população. Já neste local, a antiga escola do bairro Bonanza será construída mais uma unidade de saúde. É a prefeitura trabalhando cada vez mais para aprimorar o atendimento da cidade, buscando sempre oferecer o melhor atendimento à população. Avançamos muito na saúde. Sabemos que a saúde hoje é um problema nacional, porém investimos muito. Hoje nós, o município investe mais de 30% na saúde. Constitucionalmente teríamos que investir 15%. Aumentamos o aporte financeiro para o hospital em mais de 100%. Fizemos uma parceria com o governo do estado, governo federal, aonde um grande sonho meu como médico, desconstruir um CTI aqui na cidade de Santa Luzia, aumentar a complexidade nos nossos atendimentos. Hoje, Santa Luzia atende principalmente primário, secundário e terciário vai para Belo Horizonte. Então, nós estamos aumentando a complexidade da saúde no município. Nós estamos reformando vários postos de saúde, conseguimos, via governo federal e governo estadual, duas UPAs já em construções, reformando 8 postos de saúde, construindo 3 UBS, enfim, investimos muito. Então, na saúde, nós estamos hoje construindo 2 UPAs, uma em São Benedito, já com suas construções bem avançadas, né? Uma outra na parte central do município. Temos uma tão sonhada maternidade para o nosso município. Nós, as nossas crianças, 50% das crianças de Santa Luzia nascem em Belo Horizonte. É um projeto, inclusive, pessoal. É o meu sonho. Hoje eu estou prefeito porque lá atrás eu tive um sonho. É uma cidade com 203 mil habitantes e tem uma maternidade muito aquém da sua necessidade. E hoje a gente consegue trazer e realizar esse sonho, não só meu, como da maioria das mulheres e das gestantes do município. Uma importante obra que está sendo realizada em Santa Luzia é esta do bairro São Benedito. Neste local será construído um ponto de atendimento que vai atender casos de maior complexidade, além de desafogar o Hospital São João de Deus, atualmente o único hospital da cidade. O pronto atendimento sede recentemente foi reestruturado com recursos do governo federal. Agora conta com novos consultórios, além de um ambulatório para pequenas cirurgias. O PA funciona 24 horas e atende especialidades de clínica médica e pediatria, atendendo cerca de 250 pessoas por dia. A cidade conta ainda com um centro de consultas especializadas, que coloca à disposição da população diferentes especialidades, entre elas cardiologia e oftalmologia, com os mais modernos aparelhos. Este ano, uma parceria do governo federal com a prefeitura inaugurou na cidade o Centro Hiperdia, que tem como objetivo o atendimento integral na melhoria da qualidade de vida de pacientes hipertensos e diabéticos graves, buscando a prevenção e a redução da mortalidade. No Hiperdia, os pacientes contam com atendimento de diferentes especialidades, além de fazer exames de eletrocardiograma, ecocardiograma, teste ergométrico, entre outros tratamentos. Outro importante centro integrado de saúde é o Viva Vida, uma rede integral de serviços de promoção à saúde sexual e reprodutiva de mulheres e homens, bem como de cuidado ao recém-nascido prematuro, representando um reforço na prevenção da mortalidade infantil e materna em Minas Gerais. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta e em Santa Luzia vamos falar sobre a cultura, sobre a economia. Não perca, não saia daí!
O melhor tempero da comida mineira você encontra no restaurante Churrascaria Estação da Carne. Ambiente familiar, self-service com 38 variedades, mais de 8 tipos de saladas, bife na chapa e ainda um delicioso churrasco aos finais de semana. Atende de segunda a quinta-feira, de 11 às 3 da tarde. E de sexta a domingo, de 11 à meia-noite. Restaurante Churrascaria Estação da Carne, Avenida Doutor Ângelo Teixeira da Costa, 1069, ao lado da Prefeitura. Fone 3641-6157. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. E continuamos com o Roteiro de Minas, hoje destacando a cidade de Santa Luzia, aqui pertinho da capital. E agora você vai ver como está o setor da economia da cidade de Santa Luzia e vai ver as atividades do comércio local. Nos primeiros 100 anos de Santa Luzia, a extração de ouro fez a cidade se fortalecer economicamente. Mas com o fim do ciclo do ouro, a cidade se viu fadada à agropecuária, mas se mantendo estabilizada como entreposto comercial. Foi só a partir de 1950, com a decisão do governo de fortalecer a capital de Belo Horizonte, assim como as cidades vizinhas, principalmente com a atividade industrial, a cidade teve um crescimento industrial e populacional. Santa Luzia é uma cidade grande e subdivide-se em sede, que de acordo com o plano diretor, se divide em parte alta, parte baixa, São Benedito, zona de expansão urbana e zona rural. E quem vem a Santa Luzia passando pela rodovia MG10, logo encontra o bairro São Benedito. Aqui na Avenida Brasília, possui um comércio intenso, com lojas de diversos segmentos, o que contribui de forma significativa para a economia da cidade. São Benedito também é uma grande concentração populacional, superando em muito a sede do município, tanto no aspecto comercial quanto ao número de habitantes. E é com essa movimentação nas ruas que muitas vezes é confundido como centro da cidade por pessoas que não conhecem Santa Luzia. Hoje você sai de Belo Horizonte e entra em Santa Luzia, e entra na cidade de Santa Luzia, sem saber a divisa, né, que, aonde você está, se está em Belo Horizonte ou Santa Luzia. Problema de segurança, ele é grave. Nós estamos combatendo a violência no nosso município, em parceria com a Polícia Militar e a Polícia Civil. Nós instalamos, no ano de 2011, 25
câmeras do Olho Vivo, nós fizemos um concurso para a Guarda Municipal, onde nós estamos aumentando em 100%, de 63, nós estamos passando para 120 agentes de Guarda Municipal. Nós estamos investindo e muito na qualidade do atendimento da Polícia Militar. Então, hoje, nós temos uma redução já significativa nos nossos índices de assalto, índices de morte, né? Índices de crimes violentos, né? Podemos dizer assim. Então, é um desafio nosso no dia a dia. Como saúde e segurança, também é um desafio nosso no dia a dia. E nós temos feito um trabalho, digo mais uma vez, muito próximo da Polícia Militar, da Polícia Civil e também da Guarda Municipal. E a gente já consegue enxergar isso e consegue sentir isso nas ruas. Para aumentar ainda mais a qualidade no ensino em Santa Luzia, a Prefeitura vem trabalhando e investindo fortemente no setor da educação. Na educação, nós fomos a primeira cidade a colocar lousas digital em todas as escolas municipais. Hoje os alunos, né, se deliciam, né, em aprender. Reformamos escolas, construímos escolas, fizemos parceria com o governo estadual, onde já está funcionando duas novas escolas estaduais do município de Santa Luzia, escolas essas que estavam paradas desde 2004. Enfim, Santa Luzia tem avançado muito. Nós conseguimos 6 creches, essas creches já estão licitadas para esse ano de 2012, e mais 5 creches já empenhadas para 2013. Né? Nós distribuímos kit completo, material escolar, desde o uniforme do tênis até a borracha, coisa que em Santa Luzia não se preocupava com isso. Né? Investimos muito. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já estaremos de volta. Sabe o que você vai ver? As atrações turísticas da cidade de Santa Luzia. Não perca! Já voltamos. O melhor tempero da comida mineira você encontra no restaurante Churrascaria Estação da Carne. Ambiente familiar, self-service com 38 variedades. Mais de 8 tipos de saladas, bife na chapa e ainda um delicioso churrasco aos finais de semana. Atende de segunda a quinta-feira, de 11 às 3 da tarde. E de sexta a domingo, de 11 à meia-noite. Restaurante Churrascaria Estação da Carne, Avenida Doutor Ângelo Teixeira da Costa, 1069, ao lado da Prefeitura. Fone 3641-6157. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E a cidade de Santa Luzia continua aí no roteiro de Minas. E você vai ver agora
motivo para você dar uma esticada até a cidade de Santa Luzia e conhecer as suas atrações turísticas. Vamos ver! Por ser uma cidade colonial, Santa Luzia possui um patrimônio histórico pequeno, mas interessante. É uma cidade voltada para o turismo religioso. E a igreja matriz, construída no século XVIII, guarda a maior riqueza dos moradores da região, a fé e a religiosidade. É uma das atrações turísticas mais frequentadas pelos visitantes. Erguida no topo da rua direita, é possível vê-la de várias partes da cidade. Em seu interior, causa agradável surpresa pela qualidade da talha em ouro, harmonia do conjunto e a pintura do teto atribuída ao mestre Ataíde. A igreja de Nossa Senhora do Rosário, erguida pela Irmandade dos Negros nos primórdios do Arraial, e a Capela do Bonfim também são pontos de muita visitação. O Mosteiro de Macaúbas é uma instituição religiosa fundada em 1714, dedicada à devoção de Nossa Senhora da Conceição. Foi o primeiro colégio feminino da região, só que em 1933 foi fechado, nascendo assim o Mosteiro de Nossa Senhora da Conceição de Macaúbas. A estação ferroviária, instalada em 1893, foi de grande importância para a economia de Santa Luzia e para o bairro da Ponte. O Solar da Baronesa, edificado entre o final do século XVIII e início do século XIX, o Muro de Pedras e o Monumento, marco comemorativo da ação pacificadora de Caxias. O Solar Teixeira da Costa, que é um dos casarões mais belos do período colonial, atualmente abriga a Casa de Cultura e o Museu Aurélio Dolabella, com um acervo que reúne peças sacras, partituras, mobílias e utensílios do século XVII, XVIII e XIX. E a famosa Rua Direita está concentrada boa parte da construção barroca, além de poderes religiosos, executivos, legislativo e judiciário. Nós não podemos deixar de falar um pouco da cultura de Santa Luzia. Santa Luzia hoje é uma cidade com mais de 320 anos de história, né? É a cidade histórica mais próxima da cidade administrativa e que tem um valor cultural muito importante. Então, é uma cidade que tem a sua cultura muito rica, que vale a pena as pessoas conhecerem. Além da Casa de Cultura, nós temos o Museu da Revolução, que fica ao lado da matriz, uma matriz linda, muito bonita, que é a matriz da nossa padroeira, a matriz de Santa Luzia. E convoco todo o município e todo aquele que queira conhecer a cidade. Entra no nosso site, o site da prefeitura, onde lá você vai ter todas as informações, toda a história da nossa cidade, enfim, tudo o que quiser saber do município. Lá estão as nossas leis, né? O manual da transparência, aonde nós estamos investindo o dinheiro que arrecadamos. Enfim, faça-nos uma visita. Pois bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas, que teve o prazer hoje de mostrar a cidade de Santa Luzia, bem pertinho da capital, não é? A todos vocês de Santa Luzia, o nosso abraço. A todos vocês por todo o estado de Minas Gerais, também o nosso abraço, o nosso muito obrigado. Sábado que vem, o programa Roteiro de Minas estará de volta, se Deus quiser, mostrando mais uma das nossas cidades mineiras. Você pode continuar assistindo o programa de Santa Luzia no nosso site. Acesse aí www.roteirodeminas.tv.com.br. Veja bem, www.roteirodeminastv.com.br. A todos o nosso muito obrigado. Até sábado que vem, se Deus quiser. Tenham todos uma próxima semana de muita prosperidade.